Você não pega um estaca zero e faz um artista, não faz. Isso é coisa de nascimento. Liberdade é expressão. É expressão, né? Mas você tem que se educar para ter essa expressão. O negócio de autodidata é tudo bobagem. Não existe. Eu vou citar o Monet, que é um homem que eu admiro muito, que ele dizia o seguinte: o artista precisa de três coisas: artesanato, uma ideia e cultura. A vovó era pintora, pintora acadêmica, muito boa, não podia mexer em nada, não era brinquedo aquilo. E nunca me deu pastel, lapidinho para ver a maravilha do pimpolho, já genial, né? Não, nada disso. Eu não saio pintando qualquer coisa, é um negócio outro. E acabei inventando um estilo muito particular. E ele progrediu ao longo desse tempo. Quando era mocinho, eu estava interessado nas mocinhas. Então, agora que estou velho, estou tratando do Pérgamo, que é um assunto gigantesco, não é isso? Com a mesma falta de vergonha na cara, eu procurava alento no seu último vestígio, no território da sua presença, impregnando tudo, tudo que eu não posso, nem quero deixar que me abandone. Não posso, nem quero deixar que me abandone. Vamos fazer essa viagem. Lá, alugamos o carro e fizemos a viagem. Da formosa Colombina, só sobrava serpentina. Me dei bem com o casamento, meu espírito. O negócio não é esposa, é amante. Queria que ela quisesse mesmo já. Ela não tinha tido ocasião, não tinha organizado a força para fazer a quebra, porque eu não queria fazer a quebra. E de repente o telefone...